Eu estou vindo longos anos aí, esse que eu vou contar com esse, contar com aquele, contar com a coisa desse, com a coisa dele, vai até chegar. Tá? Mas quando a gente acostuma a esperar de lá e falhou, a decepção é muito grande. Certo? E de dentro, nunca me falhou. Certo? Então eu vou passar aquilo que é infalível para a pessoa. Deus está dentro de cada um sendo o ser que nós somos. Então essa é a verdade. A pessoa não precisa sair por aí fazendo milagres, conseguindo provar princípios espirituais para todo mundo. Se ela tiver essa confiança aqui só, a vida dela está resolvida. Esse é o trabalho, né? É. Esse é, é isso aí. A razão da vida. É isso aí. O mundo está sempre correndo lá fora atrás de soluções. Né? A gente vai em qualquer vicaria, uma abarrotada de problemas, é como melhorar sua vida através disso, através da vida, né? Como viver bem dessa maneira. Né? Eu só vejo uma maneira de viver real, né? Que é esperar vir de dentro a orientação para tudo que nós fizemos. Eu martelo sempre nesse ponto aí. Agora, eu duvido que alguém vá se decepcionar com isso aqui. Mesmo que a pessoa pense que não tem recebido a revelação, ela vai ter intuição direta. Deus não falha mesmo. Essa é a verdade. Você falou uma frase lá no começo, quando a pessoa está aberta para a coisa. Não é essa que é a. Se está aberto, não tem. Não adianta o cara falar isso, nem o cara está dando errado, mas você está aberto, lendo aquele de verdade, com abertura, a coisa acontece. Se a pessoa está falando de uma forma errada. Mas a coisa se manifesta. A gente tem que passar coisas que a gente já se conhece. Por exemplo, esse ensinamento de confiança interna. Jesus falou, né? Quando tiver qualquer coisa, entra em segredo, ora teu pai que em secreto você recompensará. Quer dizer, esse ensinamento não sou eu que criei. Eu fui uma pessoa que constatei que é o único que funciona. Eu não estou dizendo que nós devemos negar os apoios humanos. Estou dizendo que nós não devemos depender deles. Ou contar com eles. Eles vão falhar. Eles vão falhar. E é até bom que falhem para jogar a pessoa na direção correta. Não. Por exemplo, eu posso dizer que eu fiz muito mais meditação na minha vida por ter tido desapontamento com o mundo externo, porque eles tivessem as correspondentes expectativas atendidas. Então, eu falo assim, eu estou precisando disso aqui, aquela pessoa bem pode facilitar isso aí. Eu vou falar com a pessoa, né, ela vai na parte da cara. E bem partes. Analisar as coisas. Isso aconteceu na vida em todos os aspectos, inclusive no campo espiritual. Essas filosofias todas que eu circulei por aí para conhecer. Entende? E a pessoa às vezes vai tirar uma dúvida e aquela pessoa responde, vai tirar aquela dúvida com a maior má vontade. É como se fosse Deus na terra. Coisa desse tipo aí. Então, eu já passei por tudo isso aí. Não recomendo que ninguém abra a mão dos benefícios que chegam. Porque eles são os bens que nos acontecem. Mas eles virão mais ainda se a pessoa depender única e exclusivamente do meio interior. Tá? O indivíduo invisível está aí. Tá? Bom, não era esse o assunto, mas. Vamos fazer a meditação agora com outra fé. Primeiro, nós seguimos a primeira parte, nós fechamos os olhos, reconhecemos. Nós estávamos dentro de Deus, já, formando um povo com Deus.
E esse infinito que Deus é, no qual nós estamos, ele não tem oponentes. Então, essas sugestões do mundo de pecado, doença, enfermidade, demonias, que vinha o livro aqui, elas não vão até apagar aqui, ó. Nós vamos fazer meditação reconhecendo que o ser que nós estamos sendo, ele não tem oponentes. Ou seja, a verdade, ela não vai fluir para dissolver crentes ou demônios. A verdade vai fluir porque ela é a única coisa que existe. Então, o que é a crente demônio? Nunca existiu. Nada. Nada de negativo. Tá? Esses pontos aqui que eu estou falando aqui seriam um pontos que seria bom que a pessoa depois fizesse um resuminho. Está mais ou menos resumido aqui. Mas em termos assim de uma espécie de sequência para meditação, tá? A pessoa já vai treinando, resumindo. Divino, de luz, né?
o terceiro ponto. A pessoa às vezes fala assim, eu estou sentindo uma solidão, né? Tem pessoas que têm drama de solidão, problema de solidão, né? Basta ser uma piada, quando a gente está fazendo meditação, a gente percebe que essa existência real, transcendental, divina, já está ocupando todo o espaço que nós estamos dentro dela, não pode mais existir mais essa sujeição de solidão. Até se a pessoa acostumar muito com isso, quando chegar alguém perto dela, vai sentir que está atrapalhando a harmonia dela, né? Não existe solidão. Quem, a gente faz aquelas meditações terças e quintas, não sei se alguém já percebeu como nós somos um mesmo, né? Eu estava percebendo isso nessas três quadras que você colocou. É. Então? Que das três é a mesma coisa, é uma só. É, é uma só. Só te falou três quadras, mas as três é uma coisa só. É isso aí. É a mesma coisa. Tudo na verdade é uma coisa só. Tem. Então, isso. Por exemplo, 4. O infinito. Fui. Falando uma coisa de maneira diferente. É. O infinito flui sem componentes. Então vamos supor, a pessoa que esteja com uma dor de cabeça. Então ela vai deixar. Vai se identificar com esse infinito que flui sem necessidade de procurar a dor de cabeça. Ela vai se identificar que ela é esse infinito fluindo sem oponentes. Não tem mais as inquietudes para ela vencer. Fica lá dentro que precisar. A meia hora, uma hora, se não puder fazer continuamente muito tempo, para, volta a fazer. O fato é o seguinte: a verdade é essa e a ilusão vai ter que ser dentro.